Você que tá esperando aí o Goku lançar a Genkidama no Jiren, usando o Kaioken lá, com o Super Saiyajin Blue, é isso mesmo, pessoal. Não vai ser nesse sábado, tá bom? A nova transformação do Goku não vai ser nesse sábado, vai ser no próximo sábado, dia 7 do 10. Bom, aqui é o Tio Jacos e vamos com mais um vídeo aí de Dragon Ball.